Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo, tu me amas. Dá-me o gole da vontade de Deus para minha alma. Dá-me tua bênção para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar-te as homenagens que tem direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém. Ó prisioneiro de amor, amo-te, das minhas faltas me arrependo, e adoro-te em todas as igrejas do mundo, sobretudo naquelas que estás mais abandonado, só e desprezado. Faz que o meu coração seja lâmpada acesa, que arda sempre na tua presença, cada dia, cada hora, cada instante e por toda a eternidade. Ó prisioneiro de amor, tu aqui estás. Cansado e oprimido por tanto sacrilégio que se cometem nas celebrações do divino mistério do teu santo sacrifício, em especial quando te vês forçado a descer a tantos corações sacrílegos. Ó Jesus, quero fazer tantos atos de reparação por tantas missas profanadas, por quantos foram os passos, os movimentos, as palavras e as obras que tu próprio fizeste na tua vida mortal. Ó prisioneiro de amor, tu estás aqui pobre, mortificado, e os mundanos desfrutam a abundância de riquezas e prazeres a ti, que tanto bem lhes fazem. Atrevem-se a negar-se uma gota de azeite ou um pouco de cera, e os que se atrevem a vir à tua presença com vaidade e ostentação, como se eles fossem os senhores e tu o servo. Para reparar por tanta pobreza, tu ofereço-te as riquezas do paraíso, e para te reparar por tanta mortificação, ofereço-te o gosto que encontras nos corações de teus filhos quando estes correspondem à tua graça, e tantas vezes quero repartir estes atos, por quantas vezes se movem as naturezas de anjos, homens e demônios. Ó prisioneiro de amor, não estás prisioneiro, não só estás prisioneiro, mas quase acorrentado, e estás com ânsia febril à espera dos corações das criaturas para descer a eles. Libertar-te e com as cadeias que te atam, amarrar as suas almas ao teu amor. Mas com grande dor vês as criaturas que vêm diante de ti, com suma indiferença, sem vontade de te receber. Vês as outras que não te querem receber de modo algum, e outras que ainda que te recebam, têm contudo os seus corações atados e outros corações cheios de vícios. Para estas almas, parece que tu sejas o seu desperdício, e tu, vida minha, vês-te forçado a sair desses corações acorrentados, da mesma forma que entraste porque não te deram a liberdade de se deixarem atar por ti, e assim converteram os teus desejos em pranto. Meu Jesus, permite-me que te enxuguem
as lágrimas e que te peça o teu pranto de amor para te reparar. Ofereço-te os anseios, os suspiros, os desejos ardentes e as alegrias que te dão todos os teus santos, os que foram, os que serão, os da tua mãe querida e ao mesmo amor do Pai e do Espírito Santo. E eu fazendo isso, tudo isso meu, quero pôr-me à porta do sacrário para te proteger e afastar aquelas almas que querem receber-te para te fazer chorar. E tantas vezes quero repetir estes atos, porquanto são as alegrias que dás a todos os teus santos no paraíso. Ó prisioneiro de amor, tu estás aqui faminto e sedento a certas almas. Não fazes senão oferecer-te um alimento nauseante, frio, tíbio e inconstante. Não obstante que sejam almas a ti consagradas. Ó Jesus, tantos atos de reparação te quero fazer. Por quantas são as chamas que contêm o fogo e por quantos são os raios de luz que contém o sol. Ó adorável e divina vontade, eis-me aqui diante da imensidão da tua luz, para que a tua eterna bondade me abra as portas, me faça entrar nela, para formar toda a minha vida em ti, vontade divina. Assim, pois, prostrada diante da tua luz, eu, a menor entre todas as criaturas, entro a adorável vontade no pequeno grupo dos primeiros filhos do teu Pai Fiat, do teu Fiat Supremo. Prostrado no meu nada, suplico e imploro que a tua luz me revista e eclipse tudo que não te pertence, de modo que já não olho, nem compreenda, nem viva senão a ti, vontade divina. Esta será, pois, a minha vida, o centro da minha inteligência, a raptora do meu coração, de todo o meu ser. No meu coração não quero que volte a ter vida o querer humano, expulsá-lo-ei de mim, e assim formarei o novo Éden de paz, de felicidade e de amor. Com ela serei sempre feliz e terei uma força única e uma santidade que tudo santifica e tudo leva a Deus. Aqui prostrado, invoco a ajuda da Santíssima Trindade para que me admita a viver no recinto sagrado da Divina Vontade e assim regresse a mim aquela ordem primeira da criação, ordem pela qual foi criada a criatura. Coração do meu sumo bem, Jesus, tu me darás as tuas chamas para que me queime, me consumam e me alimentem, para formar em mim a vida do supremo querer. São José, tu serás o meu protetor, o guardião do meu coração, e terás a chave do meu querer nas tuas mãos. Guardarás o meu coração zelosamente e nunca mais o devolverás para estar assim seguro de não sair junto da vontade de Deus. Mãe do céu, rainha soberana do Fiat divino, toma-me pela mão e mergulha-me na luz do divino querer. Tu serás a minha guia, a minha docíssima mãe. Me ensinarás a viver e a manter-me na ordem e no recinto sagrado da divina vontade. Soberana celeste, ao teu coração confio todo o meu ser. Tu me darás lições de divina vontade e eu estarei atenta a escutar-te. Estenderás as mãos sobre mim para que a serpente infernal não se atreva a penetrar neste sagrado Éden para me seduzir e me fazer cair no labirinto do querer humano. Meu santo anjo da guarda, guarda-me, defende-me e ajuda-me em tudo para que o meu paraíso cresça florido e atraia todo este mundo ao reino da divina vontade. Toda a corte celeste vem em meu socorro e eu viverei para sempre na vontade divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor.
Enviai, Senhor, o vosso Santo Espírito, será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ofereço especialmente esse meu texto, pedindo e implorando que desça no meio de nós o reino da divina vontade, que o Fiat Supremo do Pai, do Filho e do Espírito Santo triunfa e se estabeleça soberanamente sobre toda a raça humana e por todo o universo. Venho neste momento representar toda a raça humana neste instante, e este meu texto é único. É unido a todos os textos, rosários, ofícios, novenas rezadas, por todos os seres humanos no passado, presente e futuro. Oferto minha pura intenção de representar todos os seres humanos e vou além. Peço a divina vontade que hoje todas as missas celebradas, adorações, louvores, liturgia das horas, leituras meditadas, músicas cantadas e qualquer ato humano que seja levado a Deus, seja tudo filtrado por minha intenção pura na divina vontade. Representando agora Jesus e rezando em mim, unida com os seus méritos, o de Maria, Luísa, Picarreta e de Adão, todos os que viveram plenamente na divina vontade, eu me revisto desses méritos e posso orar em nome de todos os seres humanos. Nenhum pensamento, ato ou prece elevada hoje ficará sem o selo da divina vontade. Chegando a Deus, a mais perfeita adoração e louvor. Qualquer olhar de seus filhos em direção a qualquer obra criada ou elogio feito a um ser ou coisa criada que seja feito, passará filtrada por minha prece selada na divina vontade. E será o próprio Deus rezando através de mim com as suas mesmas intenções. Incluo nesse instante as almas do purgatório, pedindo para que todas as almas do purgatório recebam o fruto dessa minha oração na divina vontade. Hoje muitas se encontrarão felizes diante da Trindade. Peço pelos agonizantes deste dia para que sejam iluminados poderosamente pela misericórdia de Deus, que todos sejam protegidos de toda ação das trevas neste dia, que as forças diabólicas hoje sejam totalmente exterminadas da face da terra, ficarão presas sem nenhuma ação. E peço pelo Papa, todo o clero, todos os religiosos, religiosas, leigos, e pelos pecados do mundo inteiro, que os mais pobres sejam acudidos pela providência de Deus neste dia, os doentes, os pais de família, as pessoas mais desesperadas e angustiadas, doentes terminais, famílias necessitadas de amor e união por cada ser humano hoje da terra. Que o sangue derramado de Jesus desça poderosamente e cubra todo ser humano. Em todos os lugares mais escuros, em todos os lugares mais escuros, que o Pai seja poderosamente louvado e adorado por todos. Que sua divina vontade tenha plena liberdade de agir no mundo neste dia. Que eu permito e dou total liberdade à divina vontade para intervir no mundo e fazer o que for preciso para fazer seu triunfo acontecer. Que o Imaculado Coração de Maria hoje consiga marcar o máximo de filhos possíveis. E que ela nos ajude neste momento e principalmente na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão de santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne, habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisaram de sua infinita misericórdia. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o Vice, todo o clero. Abençoai as famílias, santificai os casais e dai-nos a paz. O primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Mãe Celestial, Maria, Jesus deseja consolo. O melhor conforto que podemos dar a ele é trazer almas de volta para ele. Maria Madalena, venha conosco. Vós, santos e anjos, vem e veem como está Jesus. Ele quer ser consolado por todos. Sua tristeza é tão grande que ele não rejeita ninguém. Nesse horto, tudo é terror, tudo é assombro e profundo silêncio. Mas que mudança fúnebre sofreu Jesus. Por isso, abraço-me aos seus pés. Tornando-me cada vez mais ousada, me aproximo de seus braços, colocando minha mão em sua testa para apoiá-lo e em voz baixa chamo Jesus, Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei especialmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o Bispo, todo o clero. Abençoai as famílias. Santificai os casais, dai-nos a paz. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus, seus suspiros, que seus inimigos não ouvem, porque a força dos seus golpes desafoga, tu diz, todos vocês que me amam, venham e aprendam desse temor, do verdadeiro amor. Venham e saciem com seu sangue a sede de suas paixões, a sede de suas aspirações ambiciosas e insanas, a sede da luxúria e prazeres sensuais. Neste meu sangue vocês encontrarão a cura de todos os males, seus males. Quero ter incontáveis chagas. Incontáveis chagas no meu corpo para preparar para minha humanidade habitações suficientes no céu para todas as almas, para que possa encontrar salvação em mim e para que eu possa deixá-los entrar no céu. Todos vós que me amais, vinde aprender o heroísmo do verdadeiro amor. Vinde saciar em meu sangue a sede de vossas paixões, a sede de tantas ambições, de tantos prazeres, de tanta sensualidade. No meu sangue encontrará um remédio para todos os vossos males. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei especialmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós, abençoai o Santo Padre, o Papa, o Bispo, todo o clero, abençoai as famílias, santificai os casais, dai-nos a paz. Terceiro mistério doloroso, contemplamos a coroação de espinho em nosso Senhor Jesus Cristo. Aí Luísa escreve e Jesus fala: tenho que renovar toda a humanidade, a culpa, a coroa de vergonha, para que ela não possa aparecer assim diante da minha majestade. A culpa a desonrou e a fez perder todo o direito à honra e glória. É por isso que quero ser coroado de espinho, para devolver a coroa do homem, restaurar os seus direitos e devolver-lhe a sua honra e glória. Parece que tu falas comigo, minha filha, esses espinhos devem dizer que eu quero ser rei dos corações, porque mereço todo o domínio. Pegue esses meus espinhos e fere seu coração com eles. Deixe o que não me pertence. Deixe um espinho em seu coração, como um selo de que sou rei, para impedir que outros te possuam. Meu amor, que dores dilacerantes, indescritíveis. Quantas mortes cruéis tu sofres. Teu sangue corre sobre o teu rosto de modo que nada se vê além de sangue. Mas sobre esses espinhos e esse sangue ainda se pode ver o teu santíssimo rosto radiante de doçura, paz e amor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei especialmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado,
Rogai por nós que recorremos a vós, Nossa Senhora, Rainha da Paz, dai-nos a paz. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o Bispo, todo o clero. Abençoai as famílias, santificai os casais e dai-nos a paz. No quarto mistério doloroso, contemplando Nosso Senhor, carregando penosamente a cruz até o Calvário. Jesus, tu olhas para mim e eu vejo que estás espiando por aqueles que carregam sua cruz, não com paciência, mas com desejo, explosão de raiva e desejo de cometer suicídio ou de matar alguém. E vós implora a todos, por amor e resignação pela cruz que estás carregando. Sua dor é tão grande que sentes como se estivesse sendo esmagado pelo peso da cruz. Ó cruz, cátedra de sabedoria, só tu ensinarás a verdadeira santidade, só tu os formarás os heróis, os atletas, os mártires, os santos. Bela cruz, tu és meu trono, e como devo partir da terra, tu ficarás em meu lugar. Eu te dou como dote as tuas almas. Guarda-as, salva-as, eu já confio em ti, a ti. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei especialmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. No quinto mistério, contemplamos a crucificação e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Luís escreve: Meu Jesus, agora seus inimigos levantam a viga pesada e a deixam cair no aprofundamento que eles prepararam. Agora estás pendurado, meu querido,
entre o céu e a terra. Pai, veja que eu estou aqui carregado com os pecados do mundo. Não deve haver culpa que não seja atribuída a mim, para que o raio de vossa justa ira não caia sobre os homens, mas sobre mim, teu filho. Meu bem crucificado, eu me prostro em nome de todo o gênero humano, do passado, do presente e do futuro, com vossa mãe, todos os anjos e santos, e dizendo: nós te adoramos, Senhor Jesus Cristo, e te louvamos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Santa Mãe, eu me abandono em teus braços. Ó, como eu gostaria de banhar tuas mãos maternas com minhas lágrimas, para lavá-la a compaixão pelo estado da minha pobre alma. Ó, se tu me amas como mãe, coloque-me em teu coração e o teu amor que queimará minhas misérias, minhas fraquezas e o poder do divino Fiat que tu possuis como rainha. Forma tua vida incondicional em mim para que eu possa dizer: a mãe é tudo para mim, eu sou tudo para ela. Hoje, para me homenagear 3 vezes em nome de todos, vocês vão agradecer ao Senhor, que encarnou e se tornou um prisioneiro em meu seio, dando-me a grande honra de me eleger para sua mãe. Mulher, eis aí teu filho, eis aí tua mãe. Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre.
Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei especialmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o Bispo, todo o clero. Abençoai as famílias, santificai os casais e dai-nos a paz. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebem de vossas mãos. Liberai, dignai-vos agora e para sempre. Tomai-me debaixo do vosso poderoso amparo. Para mais vos obrigar, vos saudamos como a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nos salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e vossos olhos misericordiosos a nós ouvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Rainha Imaculada, minha Mãe Celeste, venha aos teus joelhos maternos. Para me abandonar como tua filha amada, em teus braços te pedi, com os mais ardentes suspiros, a maior graça que me possas conceder. Santa Mamãe, tu és a rainha do reino da vontade divina, admita-me a viver nele como tua filha e fazer que este reino não seja mais deserto de agora em diante, mas sim povoado por teus filhos. Rainha soberana, confio-me a ti, para que guie os meus passos neste reino santo. Mantenho-me sujeita à tua mão materna. Faz com que todo o meu ser viva a vida perene na divina vontade. Tu serás minha mãe, e como minha mãe, te confio minha vontade, para que possa trocá-la pela divina vontade. Esclarece, portanto, a minha mente, e te rogo, e ajuda-me para que eu possa entender bem o que é a santa vontade de Deus e o que ela significa. Filha queridíssima, sinta a necessidade de resistir de descer do céu para te visitar como mãe. E se tu me assegurares o teu amor filial e a tua fidelidade, eu ficarei para sempre contigo na tua alma, para ser a tua mestra, modelo, exemplo e mãe amorosíssima. Venho para te convidar a entrar no reino da tua mãe, isto é, o reino da divina vontade. Chamo a porta do teu coração para que me abras, sabe? Como a minha própria mão, ofereço-te como dom este livro, ofereço-te um anseio maternal para que tu, por tua vez, lendo-os, aprenda a viver de céu e já não mais de terra. Este livro é de ouro, filha minha. Constituirá a tua fortuna terrena. Encontrarás nele a fonte de todos os bens. Se és débil, adquirirás a força. Se és tentada, adquirirás a vitória. Se te encontras caída na culpa, encontrarás a mão piedosa e potente que te levantará. Se te vês aflita, encontrarás o consolo. Se te sentes fria, encontrarás um meio seguro para te aquecer. Se tens fome, apreciarás o excelente manjar da divina vontade. Com ele, já não te faltará nada. Não estarás mais sozinha, porque a tua mãe te fará doce companhia e com todos os seus cuidados maternos, se encarregará de te fazer feliz. Eu, a Imperatriz Celeste, me encarregarei de todas as tuas necessidades, desde que tu consintas em viver unida a mim. Se tu conhecesse os meus anseios, os meus suspiros ardentes, até as lágrimas que derramo pelos meus filhos, se soubesse como desejo ardentemente que escute as minhas lições, todas de céu, e aprenda a viver na divina vontade. Neste livro contemplarás maravilha, encontrarás uma mãe que te ama tanto, que sacrificou seu amado filho por ti.
E assim poderei fazer-te viver desta mesma vida da qual ela própria viveu sobre a terra. Ah, não me des esta dor, não me rejeites. Aceite esse dom do céu que te trago. Acolhe a minha visita, as minhas lições. Deves saber que percorrerei todo o mundo, irei a cada indivíduo, por todas as famílias, pelas comunidades religiosas, por cada nação, a todos os povos, e se necessário, passarei séculos inteiros até que tenha como rainha formado meu povo e como mãe meus filhos, para que conheçam e façam reinar por todo lado a divina vontade. Ah, tens, pois, explicada a finalidade deste livro. Os que acolherem com amor serão os meus primeiros filhos afortunados que pertencerão ao reino do Fiat Divino. E eu, com letras de ouro, escreverei os seus nomes no meu materno coração. Vês, minha filha, aquele mesmo amor infinito de Deus que na redenção quis servir-se de mim para fazer descer o Verbo eterno à terra. Agora chama-me outra vez a intervir e confia-me a custódia, missão, o sublime mandato de formar sobre a terra os filhos do reino da divina vontade. Maternalmente, presussora, pone, portanto, mãos à obra e prepara-te o caminho que deve conduzir-te a este feliz reino. Com esta finalidade, te darei sublimes e celestiais lições, ensinar-te-ei, por último, especiais a novas orações com as quais compreenderá o céu, o sol, a criação, a minha própria vida e a do meu filho e todos os atos dos santos, para que em teu nome eles implorem a vida do adorável reino do querer divino. Estas orações são as mais potentes, porque comprometem as próprias obras de Deus por meio delas. Deus se sentirá desarmado e vencido pela criatura. E tu, fortalecida com este meio, apressarás o advento do seu reino felicíssimo e obterás comigo que a divina vontade se faça assim na terra como no céu, conforme o desejo do Mestre Divino. Ânimo, minha filha, dai-me essa alegria e eu te abençoarei. Meu anjo, já estamos no princípio do dia, o sol com a sua luz vivifica a terra. E tu, santo anjo, traz o meu sol, que é Jesus, para que a minha alma toda se vivifique nele. De Jesus espero cada pensamento, cada palpitação, o amor a cada movimento da minha vida, para que sem ele tudo está morto para mim, porque sem ele tudo está morto para mim. Por isso, meu anjo, apressa-o para que venha e em seguida diga-lhe que espera a luz da sua presença para tomar a sua vida. Caso contrário, ficarei sem fazer nada. Cobre-me sobre as asas de tua proteção, faz voar meus pensamentos, meus afetos, meus desejos, meus olhares, meus passos, meus movimentos, as minhas vozes, enfim, tudo sobre as tuas asas para voar a Jesus. Se ele não vem, leva-me ao seu encontro. Pronto, mensageiro celeste, o dia clareou, não há tempo a perder e tu bem sabes que sem Jesus não posso estar. E quando eu estiver sem Jesus, mantenho-me sob as asas, as suas asas. Faz que ele seja doce a minha companhia, recordando hora após hora o que sofreu, para eu sofrer no seu lugar. Ajudado assim por ti, outra coisa não farei hoje, a não ser voar a sua justiça, para impedir que descarregue os seus raios sobre os pobres criaturas, e depois voarei do céu à terra, trazendo para todos concessões de graça, de perdão, de amor. E tu, meu anjo, com a tua bênção, sela em mim toda a vida de Jesus e a sua vontade. Todos santos, morador dos céus, vossos olhares me protejam e façam violência ao meu doce Jesus, para que em breve me faça voltar à pátria convosco no céu. Que o meu deserto e os meus gemidos os mova a compaixão e todos os atos que neste dia fizer sejam atos tantos de degraus que me façam chegar ao céu e ponho fim à separação do meu sumo bem de todos.
vós também suplico a sua bênção. Ó Maria, Mãe de Jesus e minha mãe, eu te consagro, eu te entrego e te consagro minha vida, como tu, como fez teu filho Jesus. Abandono-me ao teu direito de mãe, ao teu poder de rainha, à sabedoria e o amor com que Deus a planificou, renunciando totalmente ao pecado. E àquele que eu inspiro, te entrego meu ser, minha pessoa, minha vida, especialmente minha vontade, para que tu atenda em teu imaculado coração materno e as ofereça continuamente ao Senhor, junto com o sacrifício que tu fizeste de ti mesmo e de tua vontade. Em troca, ensina-me a fazer como tu, a divina vontade, a viver nela. Amém. Achei Jesus nos braços de Maria. Achei Jesus, achei meu Salvador, achei a graça, a paz e a alegria. Achei meu Deus e meu Consolador. Ó meu Jesus, tesouro de minha alma, ó quantos bens sobre mim derramai. Vós sois na vida o céu de quem vos ama, eu vos achei e não vos deixo mais. Eu vos achei e não vos deixo mais. Jesus, eu confio em vós. Amém. Fiat.